Bom dia, meu amor. Dormiu bem? Diga, dormi, graças a Deus. Bom dia, titias. Bom dia, titios. Vamos começar mais um dia? Diga, bora. Acordou mais tarde hoje, não foi? Oi, mamãe. Que cheirinho bom. Que bom. Que tá vindo do fogão. Dê tchau pras titias. Diga tchau, titias, bom dia. Que Papai do Céu te abençoe, te proteja, te ilumine todos os dias da sua vida, viu? Mamãe te ama muito, do tamanho do mundo. Que ele te dê muita saúde, para você crescer sempre forte, saudável, trazendo muita alegria para as nossas vidas. Tá, meu pequenininho? Tá? Vamos levantar? Vamos? Diga, vamos. Vamos começar o dia, titias. Hoje ele dormiu até agora, ó. 7h20 da manhã. E aí, meu povo, bom dia. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês estão bem? Espero que sim, por aqui estamos bem, graças a Deus. Simbora aí para mais um dia, porque já é quinta-feira e o dia por aqui começou foi cedo, viu? Já começamos o dia aí na luta, fazendo aquele CrossFit rural, né? Fui limpar ali a entrada, então já aproveitei, limpei toda a entrada, limpei a lateral aqui do terreiro, ali à frente, já tá tudo limpinho. A festa chegou do curral, já foi apanhar os lixos, porque ontem eu não gravei vlog, mas ontem foi um dia assim que a gente adiantou muita coisa por aqui, sabe? Ele limpou a entrada com a enxada e rastelou uma parte, aí hoje eu só fui varrer e aí ele foi apanhar os lixos das folhas secas, né, que tava lá. Aí ontem eu também terminei de pintar o suporte das plantas. A tinta já secou. Hoje eu vou colocar no lugar e colocar as plantinhas de volta. Aproveitei também, gente, pra já começar a organizar as lembrancinhas do aniversário de José. E aí eu gravei alguns takezinhos e eu vou deixar aí mais pra frente pra vocês assistirem o que que eu tava fazendo ontem. Organizando muita coisa, viu? Porque, olha. A gente pisca o olho e já chegamos aí praticamente ao final de mais uma semana, porque hoje já é quinta-feira. Então, bora cuidar, que Deus nos abençoe, nos proteja, proteja grandemente a vida de cada um de vocês que estão aqui, que nos acompanham. Agora eu tô aqui molhando a massa para fazer um cuscuzinho, porque como nós já começamos o dia fazendo aquela atividade, aquelas atividades, né? Não é só uma. Então, o café da manhã tem que ser reforçado. Aí tô aqui colocando a massa para hidratar, e aí daqui a uns 20 minutinhos é só colocar no fogo. Já coloquei ali o café e espero que vocês gostem desse vlog, viu? De acompanhar aí um pouquinho da nossa quinta-feira. Então a massa já tá molhadinha, vamos deixar aqui. Daqui a pouco é só colocar no fogo. Peça acabou de chegar do curral, aí já foi lá apanhar os lixos, que já começou a ventar. E aí, minha gente, é assim, né? Limpo desse jeito dura 2 minutos. Porque aí começa a ventar e começa a cair as folhas secas de novo, tá vendo? Ó? Dá pra ver direitinho as folhas caindo. Olha lá o chão como já tá de folha. E aí quando dá tarde, a grama aqui da frente e essa entrada tá cheia de folha. Mas aí ontem, como ontem ele limpou o mato com a enxada, aí rastelou uma parte. Aí hoje eu fui varrer porque tinha mais folha. E aí agora ele tá lá apanhando os lixos, olha. Mas aí à tarde. Esse serviço agora de manhã foi por água abaixo. Mas a gente limpa, né, meu povo? Que a graça é ver limpinho. É a entrada assim, ó, limpinha, sem mato, bem varridinha. Nossa, dá uma sensação tão boa, né? De cuidado, de limpeza. Eu amo essa sensação de já amanhecer o dia, pegar a vassoura, ir lá, varrer. E é uma atividade física, né? É o CrossFit rural. É luta, minha gente, é luta. Mas agora eu vou colocar ali um cafezinho no fogo pra gente tomar café. E é isso, o dia já começa com as atividades. Aí vamos tomar um cafezinho da manhã para repor as energias e depois dar continuidade, né? Porque ainda tem muita coisa para fazer.
tesourinho. E já são 8h37, enquanto tomávamos café, vocês viram aí o que eu tava fazendo ontem, né? Então eu organizei os marshmallows, enchi as garrafinhas de M&M, montei os bombons lá nos ursinhos,
Montei outras caixinhas também, já guardei os doces dentro delas. E aí hoje tem mais coisa para organizar, porque eu tô organizando já algumas coisas que não precisa fazer, né, naquela semana. Adiantando essa semana, porque semana que vem eu quero fazer os biscoitos, quero fazer os pirulitos. E aí isso eu vou deixar para a última semana. Então, para não ficar uma coisa atrás da outra, uma correria só, em uma única semana, eu tô tentando adiantar as coisas nos momentos que eu vou ter uma folguinha. Aí ontem, como eu não gravei vídeo, que eu tava com o celular meio interditado, tava subindo vídeo no canal, porque não carregou durante a noite. Aí pra vocês conseguirem assistir, eu tive que deixar o celular quietinho durante o dia. Aí de vez em quando eu ia lá rapidinho, pegava um pouquinho pra fazer uns takes, e conseguia adiantar bastante coisa. Então tomamos café agora, Fess foi pro curral, tirar a palma lá pras mimosas, José tá aqui brincando, e agora eu vou colocar o suporte das minhas plantas, que eu pintei ontem e já secou, então eu vou colocar elas no seu devido lugar, e depois eu vou dar continuidade para organizar outras lembrancinhas. Eu vou colocar os... esqueci o nome. Os suspiros, no saquinho celofanes, com uma tagzinha, sabe? Então eu quero fazer isso hoje, porque já fica tudo embalado, tudo organizado, né? Então vamos cuidar, porque tem muita coisa para fazer, a hora passa muito rápido. Nós nasceu, foi bonito, não foi rico, então bora trabalhar. Agora eu vou colocar aqui essas tábuas, né, que são as tábuas do suporte. E olha só como é que ficou, depois de pintadas. Outra cara, não foi? Olha isso. Essa parte aqui eu pintei ontem, mas já secou. Aí negão pisou aqui, deixou a marca da pata dele. E aí eu vou colocar aqui em cima, gente, e é bem simples. Olha, eu vou colocar aqui, eu coloquei uma cordinha de um lado e do outro. Aí eu coloco a primeira tábua, aqui assim, ó. Aí eu vou ajustando do jeitinho que eu quero. Essa cordinha aqui, ela tá... eu passei ela, transpassei ela ali na peça. Aí eu coloco assim. Ó, você pode colocar tanto mais pra cá quanto mais aqui, mas eu gosto dela... mais assim, no meio, assim, ó. Acho que fica mais bonito. Vou colocar aqui também. Você vai ajustando. E muitas seguidoras me perguntam assim, que quando venta, balança, né? Balança um pouco, mas não cai as plantinhas, sabe? Nunca caiu. Aí eu coloco aqui. Aí eu fiz outras que são assim, olha. Ó. Elas são assim, tá vendo? Aí aqui você coloca aqui. Olha, eu fiz uma de um lado, do outro, outras cordinhas do mesmo jeito. Só que aí eu tenho que ver o tamanho, que tem umas que são mais curtas e outras são mais largas. Aí coloca aqui, olha, acho que esse daqui é o tamanho dessa, ó. Aí eu venho com a outra, e aí agora eu vou colocar aqui, ó. E assim você vai fazendo, ó. Vou colocar essa aqui. Só que as tábuas, elas não são todas iguais. Elas são meio desiguais, sabe? Porque uma é mais larga e a outra é mais estreitinha. Mas não tem problema. Dá super certo também. Coloca assim. Aí agora eu venho com essa outra. Coloco aqui também. Suporte colocado com sucesso e as plantinhas já estão no seu devido lugar. Olha só como que ficou. Olha, organizei tudinho de volta. E em breve nós teremos umas mudanças por aqui, tá? Teremos novas moradoras, porque é só passar essa correria desse mês, que no próximo mês eu vou me dedicar, gente, à organização das minhas plantas, né? Quero voltar a cultivar minhas suculentas, a cultivar mais pés de rosa do deserto. E aí eu fiz umas comprinhas, né, de algumas mudas. Tô esperando chegar. Assim que chegarem,
Eu vou mostrar aqui pra vocês. É que vocês lembram que antes eu tinha esse suporte aqui cheio, né? Era até um suporte maior, cheio de suculentas e muitas coisinhas. Só que aí depois que eu engravidei no puerpério, a maioria morreu, porque eu não cuidava, né? Tava de repouso e tal. Mas aí agora eu quero voltar a cultivar direitinho, comprar uns vasos mais pendentes para eu colocar aqui nessa área. Vai ficar bem bonito, né? Principalmente naquela outra área daquele lado ali, olha. Quero colocar uns suportes pendentes lá, sabe? Principalmente com plantas assim, olha. Por exemplo, essa planta aqui, ela é pendente. Então eu coloquei nesse vaso, mas ela já tá arrastando no chão. Aí eu vou deixar aqui, porque quando eu comprar os outros vasos, eu vou colocar, transplantar ela, né? Porque ela fica muito linda em um vaso pendente. Aí já tem essa daqui, aí daqui já coloquei outras raízes aqui, olha. E aí ela se alastra, sabe? Eu quero ver se eu coloco em um canteiro ali no chão também. Ó. Tá aí. Fiz uma outra muda desse aqui, que eu achei ele muito bonito. Peguei uma galha desse aqui, ó. Coloquei na água pra enraizar. E aí depois coloquei aqui e já tá bem bonito, olha. Só tá precisando de uns vasos mais bonitos, né? Pra valorizar a planta. Eu coloquei esses aqui. Esse aqui também eu vou trocar de vaso. Colocar ele num vaso mais bonito. E ficou assim, ó. Ficou mais arrumadinho, né? Organizado. Nada do que aquele cuidado, aquele retoque. Pra ficar bonitinho. E olha as minhas rosas. Como estão lindas. Muitas flores. Uma perfeição só, viu? Olha, chega a dar gosto de ver. Lindas, lindas, lindas. Aí tá precisando também trocar esses vasos. Que esses vasos já estão pequenos pra elas. Essa daqui também tá começando a florir agora. Olha, cheia de botãozinho. Essa daqui também. Olha, essa daqui eu acho ela linda. Linda, linda, linda. A flor. Tanto dessa, quanto essa daqui. Que também já vai florir. E essa outra tá perfeita também. Agora elas resolveram florir com vontade, viu? Eu coloquei, gente, esterco de gado. Olha, coloquei bastante esterco. Aí agora que elas estão ficando bonitas, olha. Lindas. Aí aqui tá o pé de cebolão que eu plantei. Tá vendo as mudinhas? Olha como já tá bonito. Cebolinha. Olha, se recupera bem rápido. E naquele último lá, eu plantei ontem semente de coentro. Mas ainda não germinaram, né? Porque eu plantei ontem. Mas daqui um dia vai ter coentro, cebolinha, cebolão e as rosas do deserto todas floridas. Agora são 10h40. Acabei de colocar José para dormir. Aí ele dormiu e a mãe veio fazer o quê? Trabalhar, né? Lavar a louça do café da manhã e já começar a preparar o almoço. Thank you.
agora são 3h43. José tá dormindo e a mamãe na produção. Pois é, minha gente, sigo por aqui todo dia fazendo um pouquinho, porque tem muita coisa para organizar. Eu vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês as que eu já consegui deixar tudo pronto e organizado. E olha isso, que maravilha. Aos pouquinhos, tudo vai tomando forma, né? Olha só. Essas aqui eu fiz ontem e essas aqui eu fiz hoje. Porque assim, minha gente, parece rápido, mas não é não, viu? Demora. Então, essas aqui eu vou colocar pro batizado. Eu coloquei 12, aí são 6 dessa cor, mais begezinho, e 6 brancas. Pra totalizar 12, né? Que aí fecha o número 1 de um aninho, entendeu? 12 meses. Então, aqui eu fiz 10 dessas aqui, todas de uma cor só. E aí, aqui, se eu não me engano, eu fiz 40. Tem 40 aqui. E aí, essas aqui eu fiz assim também, tá? Eu coloquei 12, só que eu coloquei 3 bege, 3 branca e o restante foi azulzinho. E aí, ficou todas assim, ó. Eu amarrei com esse cordãozinho, sabe? De sisal, que eu já tinha aqui em casa. Então, eu já não precisei comprar. E aí, já amarrei e ficou bonitinho, né? Begezinho assim, sabe? Olha, aí ficou assim. Dividi direitinho e todinhas tem a mesma quantidade. Aí tá. Aí esses aqui são os marshmallows. Olha, esses aqui são pro aniversário também, tá? Esses aqui eu já amarrei com esse fitilhozinho aqui diferente. Eu coloquei assim, porque eu ia colocar no palito de churrasco, né? Mas aí depois eu lembrei que era pra criançada. E aí eu tive medo, sabe? Sei lá, né? As crianças gostam de ficar brincando, correndo. E com palito de churrasco não dá certo, não. Então eu optei por colocar assim no saquinho. E todos são assim no saquinho, sabe? Porque assim, aí a criança come a quantidade que ela quer. Se ela não quiser mais, a mãe amarra de novo. E fica guardadinho, protegido, né? Achei melhor do que no palito de churrasco. Eu achei perigoso. E aí aqui são as garrafinhas que eu coloquei M&M. Colei o lacinho pra ficar como se fosse uma gravatinha, sabe? E é quase da tonalidade desse azul aqui, tá vendo? Ó, bem parecido mesmo, olha. E eu queria o lacinho bege também, pra ficar mesclado. Uma parte azul e uma parte begezinho, sabe? Só que não tinha, só tinha azul. Aí eu trouxe azulzinho mesmo, mas ficou muito fofinho, não foi? Olha, bem lindinho. É a coisa mais colorida que tem aqui, são essas garrafinhas. Porque o restante são cores mais neutras, assim, olha. Esse aqui é o ursinho com bombom. Coloquei o bombom igual em todinhos. E esses aqui são as caixinhas. Que, na verdade, essa caixinha aqui é uma malinha. E o avião, sabe? Tipo, viagem, o tempo voa. E aí, aqui dentro eu coloquei aqueles docinhos que eu mostrei a vocês. E aí, ficou assim. Essas aqui também, eu acho que tem 40 caixinhas. Já estão todas prontas. E aí, agora eu vou pegar uma daquelas caixas ali, ó. E vou colocar todas que já estão prontas. Todas organizadinhas. Porque ainda falta eu montar umas caixinhas que são transparentes. Aí eu quero ver se eu coloco os suspiros dessa cor aqui, sabe? Dentro da caixinha, porque eu achei muito lindo o suspiro. E ele dá uma delicadeza, fica tão bonitinho, tão delicado. Olha isso, que gracinha, né? E aí eu quero colocar só azul. E aí tem um lacinho também pra fazer. É, minha gente, a gente começa uns 3 meses antes, viu? E chega no dia ainda é uma correria. Mas tá tomando forma, né? Devagarzinho, tá tomando forma. Agora eu vou guardar essas aqui. E aí eu vou olhar ali o que tem pra montar. Que eu acho que eu vou montar as caixinhas transparentes. Estamos aqui, titia. 5h30. Assistimos o pôr do sol. E agora estamos sentadinhos aqui.
conversando, né? Mamãe acabou de fazer uma live lá pro Instagram. Conversamos bastante. É, e agora estou aqui, ó. Ouvindo José se questionar, conversar. Né, José? Bem pleno. E foi, foi. E agora? Faz o quê? Eita. Ele tá indignado. Ele tá indignado, tia. Porque o pai dele chegou do curral e não foi levar ele na casa de Noé. É, ele tá assim agora, ó. Ele ficou indignado. Ele precisou sair pra resolver o negócio. Falou que depois, quando voltar, é que vai levar ele. Mas ele ficou indignado. Não foi? Não é? Eu tô sem acreditar, titia. Meu Deus. Hã? E foi, foi. Nossa, e agora? E foi, foi. Diga, titias, eu não fui ainda pro meu passeio. E assim chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia, por nos acompanhar em mais uma rotina. Mostrei um pouquinho aí da nossa quinta-feira. E é isso, vou me despedir de vocês, porque agora eu vou editar esse vídeo, colocar um cafezinho no fogo, tomar um banho, para aí sim poder descansar, viu? Então fiquem com Deus. Um abraço na família, se cuidem e até o próximo Diário da Sergipana, se Deus quiser. É, José. Dê tchau para as titias. Dê tchau. Diga tchau. Dê tchauzinho ali para elas, olha. Elas ali. Ali, ó. Diga tchau. Tá não, né? Tchau.